tinha se tiana ya sne do a se tsema ya kwane se o te sacro nyai o atu ni sat te nek do ba ya tiki aki thak sala so so ya fekte ne ma sat o lana ya tu ni ga kama ki aki nek ti ya sacro kama nek ti o safle do ka thak e fui no outro dia que a quem me cama com dois pontos de assalto e fumar e fei cal chai tá dando cana que o aquele que a chal com a mão no telefone e até calo se tá aí que vem me dizer que é uma quente para eu traduzir para vocês eu falei no meu idioma nós índios da tribo Funiô é praticamente a única tribo que fala a língua e mantém os costumes, mas a gente vivencia eles. Somos de Pernambuco, a gente agradece a todos aqui presentes e que a gente vai mostrar aqui um pouco da nossa tradição e costume e cultura através do nosso canto e dança, para que vocês possam prestigiar um pouco da cultura Funiô. Então a gente anda fazendo esse trabalho nas escolas, como o Rita disse, graças a elas a gente se conheceu e tivemos a oportunidade de vir aqui. A gente, primeiramente agradecer a Deus, porque Deus sempre está em tudo, e segundo a Rita. Então a gente vai mostrar aqui, ao longo do que for mostrado, eu vou explicando a cada um de vocês o canto que dança, o que significa Satione Stolle. E a gente vai dar início a apresentação. Let's go!